time inteiro de vermelho invadiu o campo depois dessa jogada e você vai entender o motivo agora. Se liga, o jogador partiu sozinho e com velocidade ele foi pra cima. O zagueirão tentou chegar, mas não pega não, meu amigo. Não pega não, que o cara é craque. Ninguém segura. É o novo Cristiano Ronaldo. Você vai entender o motivo da galera ter entrado em campo agora. Outro jogador de azul foi marcar, não pega. Ninguém segura o homem, o cara passou voando, se liga. Saiu voando, não segura. Tirou o goleirão, meu amigo. Agora é só fazer. Bate no gol. Que isso, cara? O cara tinha tudo pra tirar nota 10. Driblou os dois marcadores aqui. Os marcadores foram bem, viu? Não saíram do pé dele, na cola. E na hora de tirar o 10, o cara me erra esse gol. Clica aqui no maisinho pra me seguir e marca seu amigo ruim de bola aí.